mostrar então. Encontra-se a 11.38, ou seja, 11.38 volts. Tivemos um pico de watts de 181 watts. Estamos a retirar neste momento 100 watts, ou seja, nós já retiramos 180, como eu vos estava a dizer. E então, eu sei que com esta bateria, para não retirar 30 amperes, já posso ir até à velocidade 3, como eu vos disse. A velocidade 3, ela já me permite, então, ter alguma velocidade. Eu neste momento estou na velocidade 2, já consumi 16 amperes de pico, como eu vos estou a dizer. E neste momento aquilo que eu vos quero mostrar é 181 watts de pico, já consumimos 1 ampere hora, ou seja, 12 watts hora. A bateria encontra-se a 11.37, 11.38. Eu não sei até quando é que a bateria vai funcionar no barco, a que tensão ele vai desligar a bateria, mas normalmente estas soluções eles estão preparadas até cerca dos 10 volts, que é aquilo que nós podemos descarregar de uma bateria. De uma bateria de ácido. A 30P ela consegue fornecer 30 amperes. Esses 30 amperes, se eu for buscar mais, então eu vou na velocidade 2, como estava a dizer. Neste momento vou alterar para a velocidade 3. Desculpem a terminação do vídeo, mas o barco ele está às voltas. Porque eu não estou a ver para onde estou a ir, eu estou a tentar controlar este teste. Então vamos para a velocidade 3, que são os 15 amperes, como nós vimos há pouco. Agora, se passarmos para a velocidade 4, continuamos com 18 amperes, estamos na velocidade 4. Não estamos a consumir muitos amperes, mas a tensão da bateria baixou para os 11 volts. Como vocês veem, o barco já está a abanar mais um bocadinho. Mas então vamos na velocidade 4, vamos passar então para a velocidade 5. Velocidade 5, 40 amperes, pessoal. 40 amperes desta bateria, eu estou a retirar então muitos amperes. E como vocês viram, a tensão, como veem, estamos a andar um bocadinho mais rápido, já causa aqui uma certa ondulação. Mas como eu vos estava a dizer, a bateria, quando estamos na velocidade 5, ela consome cerca de 40 a 50 amperes. Ou seja, esta bateria não é uma boa solução. Não é uma boa solução porquê? Porque nós funcionamos em tensões desde os 9 volts até dos 9 volts até aos 12.6. E então, aquilo que eu vos queria dizer é, se nós funcionamos nessas tensões, com esta bateria, eu tenho a bateria 3S30P, eu posso retirar tranquilamente 30 amperes. Como eu já vos expliquei, eu testo as minhas baterias a 1 ampere. Eu sei que a 1 ampere elas não vão perder, então, muita da sua saúde, ou seja, se eu a testei a 1 ampere, ela não aquece. Basicamente, isso significa, então, que eu posso utilizar sempre essa célula 18650 a 1 ampere. Eu espero que gostem da vista. Esta vista eu adoro, é aqui da minha terra, em Monte Argil. Estou-me a aproximar um pouco aqui da margem. Vou então dar mais um gazinho aqui na velocidade 3, que me consome 9 amperes. E como vocês podem ver, já estamos a andar um pouquinho mais. A bateria ainda se encontra acima dos 11 volts. Ou seja, estou tranquilo nesse aspecto. Se eu me mantiver a retirar só 9 amperes, a bateria vai fornecê-los durante bastante mais tempo. Se eu fosse puxar os 40 amperes, como vocês sabem, ia causar desequilíbrios na bateria. E então esses desequilíbrios, basicamente aquilo que me iam fazer era causar que a bateria ficasse desequilibrada, que eu tivesse que a equilibrar depois novamente. Mas eu não quero que isso aconteça, então eu vou fazer uma bateria especificamente aqui para o barco, e essa bateria vai ser uma bateria 4S, talvez,
Não sei ainda, eu vou pensar, mas se for uma 3S, no mínimo tenho que pôr 50 células 18650 em paralelo, de forma a poder retirar os 40, no caso de eu querer andar à velocidade 5, no caso de eu querer retirar os 40, 50 amperes desta bateria. Dessa forma eu vou então criar uma bateria em função daquilo que eu estou a utilizar.